nome é Jorge Soares, tenho 12 anos, sou conhecida aqui na capoeira como Orelha. Moro aqui na Lapa, perto da Jacuí Silva, um lugar cultural. Antigamente, assim, era tudo feio, assim. Aí teve umas pessoas lá que montaram uma equipe e foram pintar lá a Lapa pra deixar a Lapa mais bonita. Aqui na Lapa, nos Arcos da Lapa, tem um bondinho que passa assim, por um monte de lugares, como Santa Teresa, aqui por cima dos Arcos da Lapa, que você vê uma paisagem muito bonita aqui da Lapa, de outros lugares também. O Lucas aqui na Lapa é o meu melhor amigo, né? A gente sempre brinca, joga futebol, joga capoeira, faz mó tempão já. Bora pra aula do professor Barata. Pô, bora treinar um pouco aí antes. Lá. Quando eu e o Lucas, a gente vem até mais cedo aqui para o circo para ir treinando alguns movimentos para a gente já ficar mais aquecido na hora de a gente for treinar ou jogar na roda ou fazer alguns exemplos para a classe, para a gente já estar aquecido ali na hora de mandar um macaquinho, um floreio. Tá muito tarde, cara. Tem que ir para a aula. Vamos, vamos. Lá na Lapa, né, tem uma escadaria, é muito grande. Aí tem um montão de tijolos pintados, assim, que eles botaram pra deixar a Lapa mais bonita, tipo como um centro cultural. Concentro no jogo e também me concentro, às vezes, quando nas músicas, que é a música da capoeira que deixa a gente mais motivado pra jogar ali na hora. Às vezes a gente fazer capoeira, quando a gente crescer, pode isso ajudar alguma coisa no futuro, como respeitar os próximos, na disciplina, em alguma coisa quando a gente for fazer quando crescer. Qualquer esporte que as pessoas fizer, não sejam violentas com esses esportes que a gente faz. Por causa que isso tudo é sempre uma brincadeira. É um abraço pra vocês, pra todo mundo, principalmente pra lá, e tchau. Atrapalha pra danar.